Bom, estou aqui com o volante bimassa da Fiat Toro. Eu vou abrir essa peça, vou mostrar para vocês aqui o problema dele. Não é isso aqui, tá? Não é isso aqui, não é essa folga. Essa é a original. Mas eu vou abrir para essa peça, eu vou mostrar para vocês. Beleza? Muito bem. Então, aqui está. Aqui está aberto a peça. Rolamento ok, molas tudo certinho. Vou mostrar para vocês o que causa o barulho aí na partida, né, do motor. Muito bem. Então, essa folga aqui, ó, é uma folga que deve ter, tá? Quando você liga o carro, o motor da partida faz isso aqui, ó, todos os 4, beleza? Então é o seguinte, a grande folga, que o problema da peça é isso aqui, ó. A jogada para as laterais, tá? Esse é o problema. Ó, somente isso, ó. Esse é o problema da peça. Beleza, pessoal? Isso aí, então é uma dica importante aí com a sua Toro. Se tiver com barulho aí na partida, né? O problema está aqui, certo? Em algum dos vídeos aí, de vários vídeos, eu não explico muito detalhe, mas hoje aqui estou mostrando para vocês o que causa o barulho da partida, beleza? E muitas vezes também aqui, ó, tem uma borracha ali embaixo, ela amortece, ó, ela bate ali, ó, um barulho de ferro. Isso aqui também é eliminado, né? Ó, beleza? A gente vai consertar ele, vocês vão perceber depois nos próximos vídeos aí. Você que acompanha vai poder ver isto, beleza? Bom, por enquanto aqui só, mais novidades em breve aí no canal. Hoje só e até mais.